João Claudino Fernandes, mais conhecido como Seu João, nasceu no dia 21 de junho de 1930 em Luiz Gomes, Rio Grande do Norte. Aos 5 anos, mudou-se com a família para Cajazeiras, na Paraíba, e desde cedo ajudava os pais tanto em casa como no pequeno comércio. Em 1954, deixa o seu primeiro negócio, a Guanabara do Sertão, para trabalhar com o pai e os irmãos. Em 1958, fugindo de uma grande seca, seu João e seu irmão Valdeci Claudino inauguraram em Bacabal, no Maranhão, o Armazém Paraíba. Loja que rapidamente cresceu e hoje é considerada uma das maiores lojas de departamentos do Brasil. Em 1968, já casado com Socorro de Macedo, fixa residência em Teresina. Tiveram 5 filhos. Seu João foi um exemplo de trabalho, mas também de um homem moldado pelas amizades e valorização à família. Lamentamos profundamente comunicar o falecimento de João Claudino Fernandes, um homem notável que nos deixa uma grande história e um exemplo de vida. A família Claudino agradece a todos pelas orações ao nosso querido pai nesta sua partida para a moradia eterna.